Obrigado, Sr. Presidente, Sra. Ministra, Sr. Secretário de Estado, Sras. E Srs. Deputados. Primeiro de tudo, assinalar que este relatório é uma peça-chave para o aprofundamento da relação entre cidadão e administração. Uma administração que tem o foco no cidadão e naquelas que são as suas preocupações e anseios, tem muita atenção àquelas que são as queixas que os cidadãos formulam sobre o funcionamento desta administração. E, por isso, este relatório é sempre um ponto de partida, para o olhar dos diferentes governos. Porque isto significa colocar as pessoas no centro da administração. E a segunda mensagem que quero deixar neste debate é que, por ter estas características, este relatório nos merece a maior atenção, o maior respeito e a maior consideração para o nosso trabalho. Porque é assim que tratamos todos os documentos de um órgão que tem por missão defender os direitos fundamentais dos cidadãos, sobretudo quando se sentem prejudicados por atos injustos ou ilegais da administração ou de poderes públicos. E, por isso, a primeira mensagem que queria deixar também aqui à oposição é que percebemos, não é? Percebemos algo que é para medir a relação da administração e do cidadão, que se atire para fazer uma responsabilização de um governo. Mas um dado que foi omitido neste debate, e eu percebo porquê, é que mais de metade das queixas que são reportadas à Provedora de Justiça, verifica-se que 53% são arquivadas por reposição da situação da legalidade. E este é o dado que todas as oposições preocupadas com os direitos do cidadão não conseguem constatar neste debate. Preferem agigantar fantasmas, preferem agigantar o falhanço, mas não reconhecem que mais de metade daquelas que são as queixas que foram feitas foram resolvidas por ter sido reposta a legalidade. E, por isso, primeiro, também destacar que este relatório corresponde a uma nova organização da Provedoria, orgânica da Provedoria da Justiça, e todos nós nos lembramos das múltiplas audições que aqui passámos a respeito deste relatório, sempre que era constatada a falta de meios e a dificuldade em cumprir com duas exigências. Por um lado, o dever especial de acolhimento do Provedor de Justiça, que é uma imposição constitucional, e, por outro, a necessidade de garantir uma resposta adequada e oportuna, em tempo oportuno. E nós vimos que esta alteração vai ao encontro destes objetivos e queremos registar esta dimensão que nos parece muito, muito relevante. Depois, dizer ainda sobre o relatório propriamente dito, também, não tenho tempo de me referir a todas as matérias, vemos que existem problemas transversais e que são, nomeadamente, a morosidade, a falta de articulação entre os serviços públicos e a má comunicação com o cidadão. E nós vemos aqui um reparo, também sabendo que a Provedora tem um poder de iniciativa próprio, poderia também a informação estatística refletir esta dimensão. E depois, algo que também não foi aqui dito nem referido, é que o número de queixas e exposições que são dirigidas à Provedora de Justiça cai para níveis pré-pandemia, anteriores ao Covid-19, abaixo do registado em 2021 e 2020. Outro dado que é seletivamente escondido por todas as oposições neste debate, neste relatório. Depois, dizer ainda também que, sobre esta dimensão da morosidade e da interoperabilidade e da articulação entre os serviços públicos, que o Partido Socialista sempre teve um desígnio, e esse desígnio traduz-se na interoperabilidade da administração, e que vemos que essa, aliás, vemos neste país, sempre que vemos a história das medidas de modernização administrativa neste país, vemos que desde 99, em que são implementadas pelas mãos do governo do socialista, chamado António Guterres, vemos que só numa vez, em 2014, a oposição foi capaz de contribuir para o desígnio da modernização administrativa deste país. Uma vez, todas as vezes, foi o Partido Socialista, e foi o Partido Socialista que avançou neste domínio. E sem surpresa, é também por fazer jus a esta história do passado e projetá-la para o futuro que vemos, só no PRR e nesta dimensão, para a transformação digital da administração pública e para maior interoperabilidade, temos cerca de 578 milhões previstos para esta área. E, por isso, isto é honrar o passado ao mesmo tempo que se projeta o futuro. Dizer também que nos suscita a maior preocupação, nomeadamente naquilo que é referido no relatório do mecanismo de prevenção, aspecto que já foi sublinhado pelo PSD, que são as quatro condenações do Estado português no Tribunal dos Direitos do Homem a respeito do sistema prisional, nomeadamente às deficientes condições de dignidade aos seus reclusos. Este é motivo de grande preocupação para nós e importa mesmo que sejam adressadas. Dizer ainda que também vimos a extrema-direita, sem surpresas também neste debate, a levantar o papão
e uma grande insegurança sobre aquilo que é a extinção do CEF, a Vigia das Fronteiras e a nova Agência de Modernização Administrativa. É claro que esta reforma tem um desígnio humanista e não nos espanta que o Chega se afaste dela. Mas também reafirmar aqui que dia 29 esta nova agência começará a funcionar e estamos atentos e reforçaremos sempre as respostas para responder às recomendações da Provedora de Justiça e concretizar esta dimensão do acolhimento. E dizer também que a Polícia e a GNR continuará a defender as fronteiras, a assegurar as nossas fronteiras, por mais papões que assustem, por mais medos que levantem, porque nós sabemos como é que se relacionam no espaço público, é através do medo e é assim que motivam os seus apoiantes. Mas nós dizemos não ao medo e o nosso designio é a mesma esperança. Muito obrigado, Sr. Presidente.